Santa Maria. Viva! Viva quem está nos assistindo. Viva! Viva toda a sua família. Viva! Viva Deus Menino. Viva! Viva São Sebastião. Viva! E viva São João. Já que vocês assistiram o vídeo até aqui, deixe aquele joinha, se inscreva em nosso canal e ative o sininho das notificações para estarem sempre atualizados com novos vídeos que serão postados no canal.